Acordei cedo e já estou aqui já para responder a pergunta da Rosângela, tá? É muito importante, por isso eu já estou aqui logo cedo já para responder. Só tomei um cafezinho ali e vim aqui responder essa pergunta. A Rosângela fez uma pergunta assim, que eu fiquei pensando ontem à noite, olhando meus vídeos, eu não expliquei isso ainda e é muitíssimo importante, tá? Então, a pergunta dela foi: depois de reformado, quanto tempo pode ficar o fermento na geladeira, né? Qual que é o tempo que ele pode ficar sem reformar? Então, gente, isso é muito importante. Para você não perder o seu fermento, você vai ter que ter esse cuidado, porque se você deixar ele sem reformar muito tempo, ele pode perder e você vai ter que começar do zero o seu fermento. Então é o seguinte, você tem que deixar, você reformou ele fermentou, né? Pelo menos umas 4 horas fora da geladeira. Você leva ele novamente para a geladeira, deixa a tampinha só colocada e não esqueça desse detalhe. Tem que ser reformado uma vez por semana, tá? Não importa, se você reformou ele tipo domingo, no outro domingo você tem que reformar. Você pode usar ele até todo dia se você quiser. Se você seguir as regras que eu já ensinei. Tem vídeo aqui já ensinando já como você usar todos os dias. Porém, o meu eu uso um dia sim, um dia não, porque eu ainda não tenho ainda mercado para fazer todos os dias. Mas daqui uns dias, em nome de Jesus, eu estou fazendo todos os dias e você vai acompanhar aqui, ver certinho como eu faço. E eu já expliquei isso aí em um vídeo, tá? Minha gata tá aqui, eu tô aqui num quarto de visita, que eu gravo alguma coisa assim, e ela tá aqui, chamando atenção aqui. Então, gente, é isso aí. Esse fermento, ele precisa de ser reformado uma vez por semana, tá? Não pode deixar passar de 8 dias. Com 8 dias que você reformou, você precisa reformar novamente, independente de fazer pão ou não, tá? Para você ter um fermento de boa qualidade, um fermento que não esteja azedo, um fermento que não venha perder, tá? Esse meu fermento que eu mostro direto para vocês, que eu uso um dia sim, um dia não aqui, ou algumas vezes eu uso todos os dias, depende da demanda. Eu tenho ele já uns 3 anos, já uns 2 anos e pouco, tá, gente? Não é 3 anos ainda, tá quase 3 anos já, tá? Porém, a nenenzinha de quando eu fiz as primeiras vezes o pão, que a mãe dela tava grávida, pediu pra mim, já vai fazer já 3 aninhos agora, dia 30 de agosto. Eu tô contando mais ou menos por isso aí, não tem uma data certa não, tá? E é isso aí. 3 anos que eu já tenho, meu fermento tá perfeito, tá? E agora eu vou gravar um outro vídeo, porque tem uma pergunta de uma seguidora muito importante também, que eu vou estar gravando. Gente, fica sempre atento a esses vídeos pequenos que eu tô colocando aqui para tirar algumas dúvidas, tá? Porque para você não precisar de pagar o preço de não ter feito de uma forma correta, para você não precisar de ficar fazendo teste aí, tá? Porque o que eu coloco aqui para vocês, eu garanto, tá bom? Eu garanto, pode fazer do jeito que eu tô falando, que não tem erro. Eu tô passando tudo aquilo que eu sei para vocês. Eu não sei tudo, mas o que eu sei eu tô passando. E tô estudando para eu aprender mais e passar aqui para vocês, tá bom? Deus abençoe e é isso aí.